Zurich. Sete e dez da manhã, vamos indo para Zurique de Milão. Bro, in deine Crackhüse da, das ist markiert in Zürich als einer von den gefährlichsten Gebieten. Dort passiert die meiste Scheiße ab und so. Und klar, aber leise. Das heisst, wenn irgendein Scheiß mit Kollegen mit dem Unfall kann und so, und wir sind fast. Du läufst gar nicht nach Thailand, Mann. Oh, Thailand ist geil, du sagst es, okay. Wenn nicht in die große Welt ist, ist es scheißegal. Warum geht das nicht? Wir haben Chicago, Oldblock, Campus. Also allgemein, Paris ist eh nicht. Paris ist so still, jetzt so in die Orange. Chicago, Oldblock, so weiß. Oben ist wahrscheinlich ein Beispiel für uns. Alle schon einmal. Ja, es ist einfach, und dann kannst du einfach, kannst du nur, kannst du die Beine, oder die Arme damit, ohne sie mit kannst du liegen, du kannst das Visier. Agora chegando em Zurique, em Suíça. Aqui é a estação de trem, né? Tem trem, vai para várias direções, pela Alemanha, França, vários países. A gente vai sair. Aqui é a rua principal de comercial de cidade de Zurique, Bahnhofstrasse. Aí do lado dessa rua tem várias lojas, né? Assim, falando que é um dos ruas comerciais mais caros do mundo. Agora é primeira semana de outubro, mas aqui já tá bem frio e a árvore já mudando a cor. Continuando andando essa Bahnhofstrasse. Aqui é um pontinho. Atravessar os árvores, ó, um colorido bonito. Estamos passando. Aqui é Palau da Prats, é uma área bem centro da cidade. Aqui é centro, né, do Zurique, centro histórico. Aqui é praça. E essa aí é uma igreja. Em frente a gente vai para outra igreja mais famosa e pela do rio. Um estilo bem germânico. Agora a vista do rio, esse lado é a igreja principal da cidade, Gosmunster. E esse lado, da ponte. Bom dia, estamos em Zurique, Suíça, centro histórico. Agora pelo lado do rio, um centro histórico de Zurique, com a igreja. Close Munster. Tem season também. Aqui é o miniatura de centro histórico de Zurique, né? Aqui a gente viu esse aqui, essa é a igreja, né? E a gente tá praticamente nessa direção aqui, né? Agora outono, ó, uma árvore virando a cor, muito lindo. Aqui é o lago de Zurique,
é um lago grande no norte da Suíça. A gente está beirando do lago aqui. E a vista. Hoje está meio chovendo, né? O tempo não está muito bom. Mas você ainda consegue ver o outro lado, né? E tem muito cisne aqui. Acho que em frente a essa montanha aí, lá tá chovendo. Aqui é mais ou menos o mapa da região, né? A gente tá em número 2 aqui. E aí tem barco, vai por vários lugares também, né? Ao redor do lago. É isso. Eu sou o barco indo para outras cidades ao redor do lago. Cisne. Tem uma filhinha em sábado. Vende muita coisa de segunda mão, né? Muito legal. Roupa, pratos, né? Bolsa. Aí outro lado aqui, no vista de Lago Zurigo. Do outro lado do ponte, né? Você vê o centro histórico, as duas igrejas do lado e outra, uma em outro lado. Bandeira de Suíça. Batata roti e a mascarpone e a caminhão. O prato típico da Suíça. Isso aqui é carne de porco com salada de batata. Também é um prato local. Azalea do lado do igreja. Dentro da igreja, Gosmunster. Aqui é uma miniatura da igreja que eu acabei de entrar, né? É uma igreja principal da cidade. E aí, você tá vendo esse aqui. Andando na rua, no centro. Aqui esse alho chama Niederdorf, é um centro histórico e também tem cheio de lojas comerciais, né? Como hoje é sábado, tem bastante pessoas. É isso. As casas estão muito coloridas. Não, aqui tem um fonte. E pode pegar água, pode beber, ó. É portátil. Continua andando em Niederdorf. Esse lado é o rio. Estou voltando pelo lado do rio de novo. Passamos todas as ruas de centro histórico. Esse lado é o rio de novo. Agora em cima da outra ponte, vendo avenidas, em frente às igrejas, né? Aqui é Alto Estado, é cidade alta de Zurique. As casas são bonitas, né? E essa é a avenida. Bem limpo a cidade. Esse aqui é um esquilo, né? Comendo alguma coisa. Eu raramente vejo esquilo aqui na Europa. Na Itália, principalmente. Aqui em Cidade Alta, a gente encontrei um parque. Bem interessante. Com degraus também, né? Só
tal, sobe até em cima. A gente decidiu subir em cima dessa parque e agora você consegue ver uma vista. Agora descobri que aqui é uma universidade, Universidade de Zurique, e aqui em cima a gente já entrou na faculdade, né? E a vista da cidade é mais claro aqui, né? As montanhas e o centro histórico com os relógios de torre, né? Aqui já é aulas, eu acho. Agora em cima da faculdade do Zurich. Uma rua muito linda, ó. Com as cores diferentes de árvore de outono. Aqui em cima da universidade a gente tem uma vista panorâmica. É muito bonito. Tava chovendo, mas quando chegou aqui parou de chover. Você tem uma vista de cidade inteira de Zurique, né? Muito bonito. É uma área de bastante lojas, né? E as casinhas são bonitas. Eu não tinha muita pessoa, porque ainda cedo. Continuando nessa rua, muito bonitinho as casinhas aqui. E aqui um pracinha. E as ruazinhas com escada, muito lindo. Aqui as ruazinhas em frente tem um torre de relógio, né? Agora é a torre de relógio. Bem fresco de manhã, né? Meio friozinho, mas gostoso. Domingo, muito menos pessoa que ontem. Aqui é voltando pela Rio do Zurique, né? Tem várias flores. Tem season de novo. E essa rua é muito agradável de andar. Hoje é tempo menos feio que ontem, né? Não tá chovendo, pelo menos. Tem pessoa tá pescando. E esse lado é um ponte. E centro pra frente, a gente indo pra os parques em frente. Aqui estamos em Teatro de Ópera de Zurigo. Frente tem um grande espaço, né? Pessoal, os árvores de outono deixar essa área mais colorida. E outro lado em frente é o lago, né? As ruazinhas, bairros perto do lago, hein? É muito lindo as ruas. E as casas também. Aqui a gente chegando em pavilhão de Le Corbusier, que é um arquiteto famoso suíço-franco. Esse é o último prédio que ele construiu antes de ele, do morto dele em 1965. Dentro do pavilhão do Le Corbusier. Aqui é fora. E daqui a gente consegue subir para parte de fora, exterior. E agora estamos fora, no último andar do terraço do pavilhão. Agora estamos em Jardim Botânico de Zurique, que consegue ver tem várias plantas, né? De várias origens. De esse lado, como que aqui é um morrinho
Você tem um pouco de vista da cidade também. Embaixo tem um pavilhão aqui. E aqui um pavilhão embaixo. Mas é, tá fechado, não dá pra entrar, velho. E esse lado é um parque. E tem bastante plantas também. A gente terminamos nossa viagem de uma final de semana em Zurique, voltando para Milão logo. Espero que você goste desse episódio. Até a próxima. Tchau.